Bom dia, pessoal, aqui é o Márcio do Cantinho de Casa e nesse vídeo aqui você vai descobrir tudo que pode fazer as folhas da sua planta aí estarem amarelando. É isso mesmo, pessoal. Esse aqui é o vídeo mais completo da internet que você vai saber o que você pode fazer para você resolver aí o amarelamento das folhas, pessoal. É isso mesmo. Então, eu vou deixar aqui 5 causas e como que você consegue resolver esse problema que aflige aí muitos de vocês, pois é uma das principais dúvidas que vocês deixam aqui no canal. Então, se você gostar do vídeo aí, ó, deixa o like, você ajuda muito a força do canal pra gente continuar com esse trabalho. Se inscreva aí para fazer parte dessa família maravilhosa e chega de enrolação e vamos pro conteúdo. Geralmente, quando as folhas da sua planta começam a amarelar, isso é um indicativo que a sua planta está doente. É isso mesmo, pessoal. Sua planta está com as folhas amarelando, é um indicativo que a sua planta está doente. Qual que é a primeira causa que pode causar isso, o amarelamento das folhas? A primeira causa que pode ser, pessoal, está relacionada à nutrição. Eu aqui em casa, como vocês sabem, eu tenho a maioria das minhas plantas plantadas em vaso. Elas têm recursos muito limitados. Então, eu tenho que adubar elas constantemente. Eu adubo minhas plantas de 15 em 15 dias, fielmente, para elas não terem problemas aí de adubação. Então, não deixe de adubar sua planta constantemente, independente dela estar no vaso, que é uma condição mais restrita, como na terra também. Segundo caso de amarelamento, pessoal. Muitas vezes, as plantas começam a amarelar as folhas e ficam com algumas marquinhas, tá vendo? Comidas. Ou então elas podem ficar igual essa aqui, ó. Folha de amora, estão conseguindo ver aí? Ela, isso aqui está atacada tanto por pragas de fungos como alguns outros insetos aí. Então, pessoal, eu vou deixar para vocês aí uma receita para você matar todos os tipos de praga que podem ocasionar esse tipo de doença nas folhas das suas plantas aí. Eu vou deixar aqui embaixo nos comentários. Então, o segundo motivo de amarelamento, como eu falei para vocês, está relacionado diretamente às pragas. Terceiro motivo, pessoal, idade da planta. É natural, às vezes, a planta ficar com a folha amarela mesmo, as folhas mais velhas. Mas, no caso, se as folhas da planta estão totalmente amarelas, aí já é outro caso, beleza? Então, agora, quarto motivo das folhas da sua planta estarem amarelando. Pessoal, isso pode estar relacionado à insolação. Nesse exemplo aqui que eu trouxe para você, olha só como é que a folha da planta está queimada, tá vendo? Isso aqui, ó, é excesso de sol. Quando você trocar uma planta de local e você observar que as folhas dela começaram a amarelar, a se queimar, você troca ela para uma outra localidade. Se você estava num local que tem bastante vento e o próximo local não tem vento mais, troque ela de local novamente. Outra coisa que pode acontecer na hora que ela fica amarelando demais, pessoal, pode estar relacionada realmente à questão dela estar com falta de sol. Então o amarelamento pode ser causado tanto por excesso de sol como falta de sol. O quinto motivo aí, pessoal, de amarelamento das folhas está diretamente relacionado à irrigação. Pessoal, acreditem ou não, se você não irriga sua planta muito, o que vai acontecer, pessoal? Ela, para preservar a água da planta, ela vai começar a amarelar as folhas e deixar essas folhas caírem. É uma questão de sobrevivência. Agora, se você está regando demais a sua planta aí, ela começa a deixar as folhas caírem. Por quê? Você está afogando a raiz da sua planta. Consequentemente, ela vai perder a energia dela, você está tirando aquele adubação dela, você está tirando o adubo da terra e você está afogando as raízes. Então, esse é um dos motivos aí que faz a sua planta também amarelar. Espero que vocês tenham gostado das dicas aí. Eu duvido que você não vai conseguir resolver o problema da sua planta agora de amarelamento. Se você não conseguir resolver, deixa nos comentários para mim, que eu vou fazer questão de te ajudar, mas só que você tem que fazer essas dicas que eu falei aqui para você. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like, pois ele ajuda bastante a divulgação do canal, para que eu possa ajudar aí outras pessoas. Bom início de semana para todos vocês. Espero que você tenha gostado. Se inscreva aqui no canal do Cantinho de Casa e aquele abraço. Até mais. Tchau, tchau.